Cláudio colocou a mão, um negócio melhor. Prazer, estarmos em mais uma aula aqui, nesse nosso tema de chamados para criar. Vamos orar para a gente começar essa aula? Senhor nosso Deus, queremos em nome de Jesus, ó Pai, glorificar e agradecer o Senhor pela tua presença conosco, por esse domingo de manhã, esse domingo gelado, mas o Senhor nos dá um agasalho tão bom, e essa companhia, ó Pai Santo, de irmãos santos aqui na tua casa. Queremos te agradecer pela mensagem que já recebemos agora pela manhã, pelo pastor Fábio, que teu Santo Espírito, ó Pai, continue a usar cada professor, cada aluno, ó Pai Santo, que vai receber da tua palavra, para que todos possamos aprender de ti, que possamos glorificar o Senhor com tudo que vamos aprender, ó Pai, e viver nessa palavra que o Senhor tem colocado para nós. Oramos assim, em nome de Jesus. Amém. Queridos, foi de propósito que eu deixei já o slide aí para chamar a atenção de vocês, porque eu não combinei com o pastor Fábio, né, mas, eventualmente, muitas vezes, acontece de calhar a mensagem do culto pela manhã com a mensagem da aula de escola dominical, seja aqui, seja em uma outra sala. Porque a palavra de Deus, ela é viva e eficaz, né? A palavra de Deus, ela se complementa. E é mais uma prova que a Bíblia, ela realmente é viva, e ela divide como espada de dois gumes, né, as nossas vidas. E hoje o tema, além de ele ser similar, ele é muito parecido. Então, já deixei aí para a gente, é mais um capítulo do nosso livro de chamados para criar, denominado com isso aí, com esse tema, o propósito do lucro. É esse o tema que a gente vai falar hoje. Só que antes de falar do propósito do lucro, a gente volta um pouquinho naquelas outras aulas que calharam para mim, ministrar das outras vezes, que nós falamos sobre o nosso chamado. Se nós somos chamados a criar, nós somos chamados a Deus a cumprir um chamado, um propósito que Deus tem para cada um de nós. A gente viu também que nesse chamado a gente pode ocorrer em frustrações e em fracassos também. As frustrações e os fracassos ocorrem mesmo nós cumprindo o nosso chamado, mesmo nós indo atrás, fazendo aquilo para o qual o Senhor nos chamou, porque somos falhos, o pecado está presente neste mundo, e a gente acaba tendo frustrações e fracassos nesse período. Mas aí também, depois de passar por tudo isso, nós acabamos criando com excelência para a glória de Deus. Nós vimos que nós temos um propósito, nós temos que criar com excelência, fazer o nosso melhor, tudo aquilo que vier às nossas mãos, devemos fazer com o nosso melhor, para a glória do nosso Deus. E se nós fizermos com o nosso melhor, passando por fracassos, frustrações, e ainda assim cumprindo o nosso chamado, uma hora vai acontecer o lucro. Uma hora o lucro vai chegar na nossa vida. Biblicamente, nós vemos textos, e a gente vai ver aqui nessa aula, que o lucro é uma coisa natural, é uma coisa que decorre normalmente da nossa vida, cumprindo o nosso chamado, das nossas atividades no dia a dia, do nosso trabalho, e, biblicamente, ele tem que acontecer. Eu não vou falar aqui hoje, só para a gente delimitar um pouco o tema, sobre lucro no sentido da economia. Eu não vou falar sobre valor de mercado, eu não vou falar sobre lucro com relação ao lucro proximal, lucro distal, aquelas questões que você planta uma árvore, o fruto está pronto. Então, ele é um fruto, ele é um lucro da sua produção. Ou que você também consegue um lucro distal, que é você encontrar uma pedra preciosa, trabalhar essa pedra, burilar, colocar à venda, vender. Não. O que nós vamos falar hoje aqui é simplesmente do lucro como excedente. Heitor, que excedente se meu dinheiro não está dando nem para pagar minhas contas do dia a dia? Se a gente está rindo é porque realmente isso acontece muitas vezes. Mas o normal é isso não acontecer. Biblicamente, nós já fomos advertidos agora de manhã pelo pastor Fábio muito bem, né? Nem preciso falar mais sobre isso. Nós temos que chegar a este lucro. O dinheiro tem que sobrar no final do mês. Essa questão de rede social que fala assim, olha, o mês tem 31 dias, meu salário só dá para 5, e eu fico lá torrando aquele meu salário, né? Aqui a gente brinca lá em casa, estou doido para o dia 10 chegar, para o cartão virar e eu poder gastar de novo. Muita gente fala isso. Mas o normal da nossa vida não deveria ser isso. Então, antes de a gente falar sobre o propósito do lucro, a questão agora pela manhã também é a gente falar sobre o seguinte. Vamos falar sobre como chegar nesse lucro? Para a gente ver como é que a gente deve utilizá-lo? Então, uma palavrinha bem rápida, biblicamente, de que o lucro deve existir, a gente deve saber chegar nesse lucro, e uma vez esse lucro existindo no nosso orçamento, como é que a gente deve utilizá-lo? Um livro-texto que a gente utilizou para preparar essa aula, além do nosso livro Chamados para Criar, é esse livro aí do senhor André Bieler, de 1990, ele tem 680 páginas, eu não li as 680 páginas para preparar essa aula, mas ele chama O Pensamento Econômico e Social de Calvino. Ele é um livro muito bom, que ele pega simplesmente toda a doutrina protestante, toda a doutrina da época da reforma, e ele começa a trabalhar tudo que os reformadores pensaram nesse período, principalmente Calvino,
o que ele utilizou na cidade de Genebra, para que Genebra fosse e ainda continua a ser um exemplo de administração, e ele colocou alguns pontos principais, que nós podemos ver agora pela manhã, sobre como nós devemos utilizar o nosso salário. Então, primeiramente, Calvino, ele via o lucro de uma forma positiva. Na história, começando lá da época da Reforma, houve um embate entre a Igreja Católica e a Igreja Protestante. A Igreja Católica, à época, não vou me atrever a falar sobre os dias de hoje, mas lá atrás, na época da Reforma, eles viam o lucro como algo ruim. E os protestantes disseram, não, o lucro é algo bom. O lucro é simplesmente uma forma natural de você recompensar o seu esforço. É que tem aquela frase famosa que a gente sempre fala nessa aula, né? Que chegaram para o Lutero e falaram assim, Lutero, eu me converti, eu sou um cristão reformado agora, mas eu faço sapato, e aí? Eu vendi sapato, o que eu faço agora? E Lutero fala para ele, faça o melhor sapato que você puder e venda por um preço justo. Ou seja, você está colocando o seu esforço ali, você está fazendo um produto, esse produto você não vai entregar pelo preço de custo, porque você tem a sua vida, as suas responsabilidades e as suas obrigações no seu dia a dia. Então, venda por um preço justo, que será possível a pessoa comprar e você ter também para o seu próprio sustento. Calvino, então, a gente tem que colocar essa delimitação aqui, ele vê o lucro, e a Igreja Protestante e a Bíblia, a gente tem assim também, como algo lícito. Claro, um lucro que vem de relações éticas e de relações lícitas no seu trabalho, no seu dia a dia. Ele entendia, Calvino, ainda, como esse lucro de ser integrado na sociedade no sentido político, econômico, social e espiritual. Então, você deve usar o lucro nesse sentido, conforme esse primeiro pensamento de Calvino. Depois, Calvino entendia também que o lucro servia para estabelecer regras para a produção da riqueza e a distribuição equitativa de bens entre ricos e pobres. A gente vai ver um pouquinho mais para frente nessa aula que uma das formas de você utilizar esse lucro é que você pudesse também dividir a riqueza. Muitos ganham muito, muitos não ganham quase nada. Então, uma forma de você utilizar o lucro também é você dividir bem essas riquezas para quem ganha mais, ajudar os pobres. Cabendo ao Estado, nessa imagem toda, em todo esse contexto, essa função reguladora da economia. Da economia, da ordem jurídica, do comércio, da propriedade e da escravidão. Ele viu o Estado também, então, não com esse Estado totalitário, esse Estado que interfere em tudo, mas um Estado que somente vai colocar regras para regular muito bem a aplicação dos juros e dessa questão social e política também. O que Calvino também entendia é que o nosso dinheiro, aquele valor, o nosso salário que Deus coloca para nós, ele deve ser utilizado, primeiramente, para o nosso sustento pessoal e familiar. Ele incentivava que parte do salário fosse destinado, então, para o sustento pessoal e familiar, e aqui a gente vai passar para a segunda parte da aula, e ele entende também que o salário deve atender às nossas necessidades básicas, como alimentação, moradia, vestuário, educação. Isso é o que a gente deve fazer obrigatoriamente com o nosso salário. Nosso salário deve ser para o nosso próprio sustento, da nossa família, daqueles a quem nós somos obrigados a sustentar. E, com base em tudo isso que a gente viu, Calvino também entendia que o salário seria utilizado para contribuição para a igreja e para a comunidade, entendendo que as obras de caridade, ou seja, que inclui dízimos e ofertas, né, também deveriam ser parte da utilização do nosso salário. A gente está quase chegando no propósito do lucro. Calvino entendia também que uma parte do nosso salário deveria ser colocada para fins de poupança e de investimento. Sim, como o pastor Fábio disse agora, né? Nós não podemos gastar tudo aquilo que a gente ganha, muito menos mais do que a gente ganha, mas também Calvino entendia, biblicamente, de que nós devemos, sim, fazer uma poupança, um investimento, pensando no nosso futuro. Na época de Calvino, a Previdência estava ainda engatinhando. Hoje é muito mais fácil, né? Aqueles que são assalariados, nós temos nosso contra-cheque lá, desconto de Previdência. Tem alguns que têm, como no meu caso, Previdência complementar, para você complementar aquilo que a INSS vai te pagar na aposentadoria. Para aqueles que são empresários, faltou falar isso no começo da aula, se você é empresário, você toma conta da sua própria vida. Então, o seu lucro tem que ser para pagar os custos da sua sociedade, pagar os custos do seu pessoal, tem que sobrar um pouquinho para você, para que você possa ter o sustento seu e de sua família. Você deve reinvestir também esse lucro na sua própria empresa e você deve pensar no seu futuro. Aí você pensa assim, Heitor, eu ganho mensalmente diferente do que eu ganho cada mês. Um mês é tanto, depende do movimento. Nos Estados Unidos, eles costumam ver essas questões mais como anual, né? Então, assim, no ano, quanto você ganha? A gente pode ganhar assim, Heitor, num mês eu ganho X, outro mês eu ganho menos 2, outro mês eu ganho 5X. Só que as contas, geralmente, do Brasil são mensais, né? A luz chega todo mês, a água chega todo mês, a escola dos meninos é mensal, tem gente que paga o ano todo da escola, né? Da criança. Então, que você possa organizar o seu salário de uma forma que você veja mensalmente
o quanto você ganha, o quanto você precisa todo mês para se sustentar, e aí sim também pensar no investimento no futuro para a sua aposentadoria e daqueles dos seus também, que você tem a responsabilidade de cuidar. E, por fim, Calvino via também a necessidade de agirmos com generosidade e com caridade. Ele entendia que a gente devia prover também para os necessitados, guardando uma parte do nosso salário, para além dos dízimos e ofertas, nós também utilizarmos para aquelas pessoas que nos pedem, para que eles necessitam. Um parente próximo, um amigo, alguém que está desamparado, que vai precisar de parte desse nosso salário. Assim, Tô, mas é muita coisa, né, para você fazer com salário. Como é que eu posso organizar isso? Esse livro fala sobre isso também. Estudando esse livro e estudando sites tipo Valor Econômico, Isto É Dinheiro, outros sites internacionais, fundos de investimento, a gente chega nesse gráfico aqui, de funil, se é que a gente pode chamar isso aqui de gráfico, que ele dá uma sugestão com base no que Calvino pensou para nós fazermos com o nosso salário e com base também do que os sites de investimento mais qualificados do mundo, como o pastor disse aqui, infelizmente os cristãos não estão nessa ponta, mas a gente pode estudar o que está sendo estudado por essas pessoas. Se você agir dessa maneira, com essa margem que a gente colocou aqui, utilizando o valor que você tem, seja salário, seja prolabore, seja o lucro da sua empresa, para que você possa utilizar isso aqui, não como uma régua passada, né? Mas algo como você vai ter uma segurança, isso aqui é comprovado por estudos, alguma coisa que você vai ter como uma margem de finalidade para investimento, para que no futuro você não tenha surpresas, e para que mensalmente também você possa aplicar muito bem o seu dinheiro, e você possa cumprir os propósitos bíblicos e os propósitos matemáticos e financeiros que o salário nos oferece. Então, qual é a sugestão, com base nesse livro sobre Calvino e também do site de investimento, das melhores literaturas econômico-financeiras? Para despesas fixas, ou seja, aquelas que Calvino falou, que é luz, água, telefone, educação de seus filhos, sua comida, supermercado, né, internet para aqueles que precisam, Netflix. Netflix não é despesa fixa, né, gente? É um a mais já aí. Tem gente que acha que é, seu salário suporta isso, coloca um pouquinho a mais. Depende de cada um. Mas despesas fixas, aquilo que todo mês você vai ter que pagar e é sua obrigação. Fala assim, olha, eu estou pagando o colégio para o meu filho, ele não vai para a escola pública, então é uma obrigação sua. Tenho um, tenho dois, tenho três filhos, isso vai aumentando. A minha esposa não trabalha, ela também tem despesas da casa, mas tem despesas suas pessoais e da sua esposa também. Então inclua as despesas da sua esposa nessas despesas fixas aqui também. Entre 40% e 50% do orçamento. Nossa, Heitor, mas como é que eu vou reduzir isso? Olha, isso aqui é uma sugestão, é uma proposta. A gente vai ver que tem mais coisa para entrar nesse salário aqui, conforme Calvino entende biblicamente que nós devemos aplicar os recursos, para que a gente não tenha surpresa no futuro e que a gente guarde um pouquinho também para nós, né? E só fazendo parênteses aqui, tá? Para aqueles que são assalariados, eles entendem que isso aqui também não é sobre o bruto, tá? É sobre o valor líquido do seu salário. Eu entendi o que eles disseram pelo seguinte, quem é assalariado, acho que a maioria aqui, seja servidor público, seletista, o que, que Deus está te dando mensalmente para você administrar? É possível que você administre seu imposto de renda? O desconto de imposto de renda, ele é fixo. É possível que você administre o seu INSS? O desconto do INSS é fixo também. O desconto sobre o plano de saúde, se você trabalha em uma empresa que dá plano de saúde, ticket de alimentação, vale transporte, tudo isso é regulado por lei. Então, o que, que está vindo sobre as suas mãos para você administrar? São R$5.000? São R$2.000? O que, que aparece lá assim? Valor líquido. Heitor, isso aqui é seu. Faz com ele o que você melhor entender. Então, são esses 50%. Inclusive, os dízimos e ofertas que você está administrando para o Senhor. Que a gente tem que colocar também aqui, a gente entende nessa segunda linhazinha aqui, dízimos e ofertas. Não vou entrar aqui no mérito, se o dízimo tem que ser 10%, 20%, 30%, conforme o coração. A gente tem pregações sobre isso, mas o que eles colocam, segundo Calvino, é entre 10% e 20% para dízimos e ofertas. Não aquelas ofertas de generosidade para os pobres necessitados que possam precisar de nós, mas dízimos e ofertas para sustentar o reino de Deus, a igreja local a qual você pertence. Outra sugestão, entre 10% e 20% do salário também para poupança e investimentos. Muitas vezes nós ficamos tentados, né, a pegar esse valor e falar assim, não, vou gastar tudo, para que eu vou guardar? Uma hora isso aqui vai sumir, vai ficar para quem isso aqui? Então, muitos de nós renegamos isso, entre 10% e 20% do salário. Se você pegar essa primeira coluna, eu acho que ela dá ali já os seus 100%, 40%, 10%, 10%, 30%. Né? Então, 10% do seu salário. Se eu ganho R$1.000, vamos guardar 100zinho? Vamos guardar 100? 500 para despesas fixas,
R$100 ali para um dízimo, se você pensar assim, R$100 para guardar. Lá na frente vai fazer a diferença. Depois, entre 10% e 20% também para generosidade e caridade. Aí sim, para você ter sempre à mão um valor para que você possa ofertar. Uma oferta lícita também, né? Que a gente sabe que, infelizmente, eu, quando era da junta diaconal aqui na igreja, isso acaba acontecendo também, a gente tem aqueles fregueses, né? Que vem aqui na porta da igreja, conta aquela mesma história, né? Tem 25 anos que a mãe dele está internada, ele está vendendo amendoim para sustentar a mãe na UTI. Então, a mesma história vem contada. Essas pessoas, não. Mas, quando você sente de coração e você conhece a história da pessoa, é até o que a gente fala na junta diaconal e no conselho, né? Vamos atrás da pessoa, vamos conhecer a necessidade da pessoa para que a gente não atenda pontualmente. Às vezes, é preciso atender pontualmente, sim. Mas, muitas vezes, entendendo a necessidade da pessoa, como a junta diaconal tem feito com pessoas aqui na igreja, eles vão atrás, eles dão consultoria financeira. Deixa eu ver quanto o senhor gasta, deixa eu ver os seus custos. Ah, o senhor vende alguma coisa? Deixa eu ver quanto o senhor pode vender para melhorar e não precisar mais da junta. Houve pessoas aqui que nós começamos ajudando com cestas básicas, 2, 3 cestas básicas, e a pessoa chegou um tempo, depois de 1 ano e meio, olha, não precisa mais. Eu já consigo comprar as coisas básicas para a minha família. Então, glória a Deus por isso. Mas, enquanto essa pessoa não chega nisso, Calvino também indica, tenha sempre a mão, tem ali na sua poupança, na sua conta corrente, na sua carteira. Tem um irmão da igreja que ele fala que ele sempre anda com o valor trocado na carteira. Porque ele sente, olha, vou te abençoar aqui, está precisando. E quantas histórias a gente não conhece de pessoas que deram de coração e que depois Deus retribuiu para essa pessoa 10, 15, 20 vezes mais. Né? Então, Calvino também deixa esse valor de margem, entre 10% a 20%, para essas generosidades e caridades. E essa aqui que é muito interessante, né, queridos? As despesas variáveis. Nós sabemos, todos nós, que a nossa vida não é perfeita. Ela não é um voo de cruzeiro, todo mês vai acontecer aquela mesma coisa, e a gente vai ter aquele mesmo valor para gastar. Se você tem uma casa, alguma coisa na sua casa vai quebrar. Sua casa velha, seja casa nova, você tem que fazer um reparo, tem que trocar algum eletrodoméstico, o liquidificador queimou, você tem que ir lá comprar um outro liquidificador, a sua torneira quebrou, está vazando água, um piso, alguma coisa, um portão eletrônico, você mora em um condomínio, alguma taxa extra entrou no condomínio para que você possa fazer parte também daquelas funções. Então, tudo que a gente imaginar que vai acontecer, essas coisas podem acontecer. E a gente deve estar preparado. E, segundo esses estudos, conforme a literatura de Calvino e também desses sites econômico-financeiros, entre 20% e 30% é uma margem de segurança. Se você gasta 50% para despesas fixas, entre 20% e 30%, geralmente, é o que você gasta com essas despesas variáveis. O menino ficou doente, você precisa levar ele no hospital, remédios caríssimos, né? Então, eu não vou comprar remédio para meu filho, gastei tudo com essas despesas fixas, e agora eu dei mais para pessoas de fora do que para a minha própria família, agora meu menino está sem, como é que eu vou fazer? Vou entrar no cheque especial? Não, meus queridos. Se a gente tiver essas orientações aqui desde mais novos, eu queria ter tido essa orientação um pouco mais cedo. Às vezes, hoje em dia, a gente não estava sofrendo com tanta coisa, né? Mas quanto mais cedo a gente aprende isso, muito melhor para que a gente possa organizar as nossas despesas. E eu estava conversando com a Cris hoje de manhã, fica aqui uma mensagem, vamos dizer assim, até no sentido pastoral da palavra, né? Que o seu orçamento acaba sendo um limite para a sua própria vida. O pastor falou hoje de manhã, se você for fiel no pouco, sobre o muito Deus te colocará. Se você não for fiel no muito, Deus não vai te dar o muito, para que você não possa virar essa cobra que vai virar a gastadeira e vai acabar com a sua própria vida. Então, o nosso orçamento ele é um limite para cada fase da nossa vida. Já pensaram nisso? Vamos pensar um pouquinho mais na frente da fase da vida, né? Está pensando em casar. Meus pais fizeram isso comigo, eu fiz isso com a Cris antes de casar, isso é muito bom. Quanto custa um casamento? Não vou falar nem de festa, tá? Não vou falar nem do dia a dia da festa, daquela lua de mel. Quanto custa o dia a dia de uma família? Só o marido trabalha? Quanto que o marido ganha? Você tem condições de pagar um aluguel, para quem quer pagar um aluguel primeiramente? Você tem condições de pagar uma conta de luz, de água, um telefone para você e sua esposa comunicar com seus parentes? Você tem condições de morar num condomínio? Você vai pagar o valor do condomínio? Você tem o valor de entrada para dar numa casa e pagar o financiamento? Se você não tem nada disso, a nossa sugestão é, não case. Nós recebemos vários casais no conselho da igreja que casaram numa condição totalmente desfavorável e pensaram assim, não, Deus proverá. Lá na frente, tudo de bom vai acontecer. Não é isso que a Bíblia nos ensina. Deus nos ensina a usarmos nossos recursos com sabedoria. A gente viu hoje pela manhã. Nós não podemos ser desregrados com o nosso dinheiro. Então, se você não tem condição ainda de sustentar a sua família, seja a esposa ou o marido trabalhando os dois ou não, não é o momento de casar. Não é o momento de você iniciar uma vida já dessa maneira. Depois a gente recebe no conselho que, ah, porque ele não paga isso para mim, porque a gente está faltando isso, a gente não consegue aquilo. Eu não estou falando nem de extravagâncias, tá? Ah, todo domingo a gente não consegue ir para o Outback.
Ai, mas que coisa. Que coisa chata, né? A gente tem que ir para Caldas Novas todas as férias, porque eu não consigo ir para a praia. A gasolina não chega até a praia, só chega até Caldas Novas. Glória a Deus porque vai para Caldas Novas. Glória a Deus porque come em casa todos os dias, meus irmãos. Se Deus vai te dando um pouquinho a mais, Ele está sendo que você está sendo, vendo que você está sendo fiel no pouco. E aí Deus vai colocando um pouco a mais para você, paulatinamente. Então, para casamento, é nessa questão. Se você pensa em estudar fora, se seu filho está pensando em fazer certa faculdade, se você tem sonhos, se você almeja alguma coisa, aí eu volto lá naquele quadrinho que nós falamos nas primeiras aulas, lembra? Se você tem dons, beleza, gosta de fazer aquilo, se você tem interesse, se você tem uma oportunidade, mas se você não tem recursos suficientes, é um limite de Deus para a nossa vida. Para que eu vou pegar um empréstimo no banco, com juros altíssimos, que eu não vou dar conta de pagar? E aí o que vai acontecer? Eu não vou fazer o meu curso? Eu não vou fazer a minha viagem? Ou então posso fazer a minha viagem? O quê? Frustração. E aí você acaba com o seu casamento, acaba com a sua vida com o seu filho, outras coisas que você tem como obrigação cuidar acabam não acontecendo, e o seu orçamento aí vai por água abaixo, e você está morando de volta lá com seus pais, e você não largou o pai e a mãe. E aí, quando os princípios bíblicos são quebrados, meus queridos, a vida começa a desandar. Se você quebra um princípio bíblico, o próximo também, que é dependente desse, é quebrado, e aí a vida cristã começa a desandar. E aí vem os aconselhamentos, e reconstruir vai ser muito mais difícil do que construir. Você reformar uma casa, às vezes, sai muito mais caro, mais trabalhoso e com mais tempo do que construir do zero. Quem já passou por isso aqui pode me dar falar para mim a sua experiência, né? Então, queridos, aqui fica essa sugestão, uma palavra pastoral para a nossa igreja, para que nós possamos usar o nosso salário com sabedoria e a gente possa chegar aqui, agora sim falando sobre o propósito do lucro, nessa questão aqui, desse valor que sobra para a gente, no sentido de poupança, investimento, generosidade, caridade e essas despesas variáveis também. Só que para não dar o gostinho assim de cara, primeiro que a gente vai fazer? O que a gente não deve fazer com lucro? Nós sabemos que nós devemos fazer com lucro. Mas o que a gente não deve fazer primeiramente com ele? Eu queria ver com vocês rapidinho dois textos, e algumas características que estão nesse texto. Primeiramente, lá em Lucas capítulo 12, se vocês puderem abrir, por favor. Lucas capítulo 12. A gente não vai se deter muito nessas passagens. Eu vou ler aqui para vocês, só para a gente poder ver algumas características sobre o que não fazer com o lucro, primeiramente. Em Lucas capítulo 12, Jesus está reprovando a avareza. E ele fala no seguinte, a partir do verso 13. Nesse ponto, um homem que estava no meio da multidão, ele falou, mestre, ordena a meu irmão que reparta comigo a herança. Mas Jesus lhe respondeu, homem, quem me constituiu juiz ou partidor entre vós? Então lhes recomendou, tende cuidado e guardai-vos de toda e qualquer avareza, porque a vida de um homem não consiste na abundância dos bens que ele possui. E lhes proferiu ainda uma parábola, dizendo, o campo de um homem rico produziu com abundância, e arrazoava consigo mesmo, dizendo, que farei, pois não tenho onde recolher os meus frutos? E disse, farei isto, destruirei os meus celeiros, reconstruí-los-ei maiores, e aí recolherei todo o meu produto e todos os meus bens. Então direi à minha alma, tens em depósito muitos bens para muitos anos. Descansa, come, bebe e regala-te. Mas Deus lhe disse, louco, esta noite te pedirão a tua alma. E o que tens preparado para ti, para quem será? Assim é o que entesoura para si mesmo e não é rico para com Deus. A gente vê então, meus queridos, que a discussão aqui ela começa, lá no versículo 13, de um irmão pedindo para Jesus o seguinte, olha, peça que o meu irmão reparta a herança comigo. Ou seja, um irmão está retendo tudo, e o outro está pedindo para Jesus para ser juiz entre eles. Então, a gente vê, primeiramente, que a avareza, que é o que a gente não deve fazer com o nosso lucro, não devemos ser avarentos, ela é utilitária. Ou seja, o irmão estava brigando com o outro irmão por causa da herança. Isso não acontece, não, né? Os irmãos vivem em paz, em tranquilidade, quando os pais estão vivos. Os pais falecem, aí os irmãos dividem a herança certinho depois, né? Um mês depois está tudo organizado, perfeito, cada um com sua parte. Isso é lindo. Isso acontece nas melhores famílias, né? Jesus, desde aquela época, já nos advertia sobre isso. A riqueza, meus queridos, se não bem utilizada, a gente vê lá em Colossenses, esse texto é rapidinho aqui, no capítulo 3, verso 5, veja só o que Paulo diz. Fazei, pois, morrer a vossa natureza terrena, prostituição, impureza, paixão lasciva, desejo maligno e a avareza, que é idolatria. A avareza, então, aquilo com que a gente faz com o nosso dinheiro, ela pode virar uma idolatria no nosso coração. A gente acaba deixando nossos familiares de lado e acaba amando muito mais o dinheiro e ela vira uma coisa utilitária.
Ou seja, eu prefiro muito mais os meus bens, a minha herança, que vai ser útil para mim, do que o meu irmão. Lá no verso 15 de Lucas 12, a gente volta lá no texto, para a gente ver rapidinho essas características, a gente vê Jesus contando o seguinte. Dá-me parte dos bens. Opa, Lucas 12, coloquei errado, coloquei Lucas 15. Lucas 12 é o verso 15. Jesus recomendou: tende cuidado e guardai-vos de toda e qualquer avareza, porque a vida de um homem não consiste na abundância dos bens que ele possui. Jesus já estava nos advertindo. Se você pensa que quanto mais rico você é, melhor você é, não. Essa sua riqueza acaba sendo limitadora para a sua vida. Você não é as suas riquezas. Você não é um homem bom por causa das suas riquezas. Mas como o pastor muito bem disse agora de manhã, né? Se você chegou só para a aula, recomendamos muito que você assista a pregação de agora de manhã. Você deve utilizar essas riquezas que vêm da terra, essas riquezas iníquas, tratadas lá na parábola de Lucas 16, elas sim utilizarem para o bem. Que ela não seja uma limitadora na sua vida, porque você vai idolatrar essa riqueza, você vai brigar com a sua família e vai acabar tendo problemas com relação à própria riqueza, sendo uma limitadora na sua vida. E, por fim, um penúltimo aqui, a gente vê que a riqueza, ela é egoísta. Vamos ver esses versos, muito bons ele também, nos versos 17 e 18. Jesus diz assim: e arrazoava esse homem que colheu demais e que tinha um celeiro que não suportaria todos os bens dele. Vejam só o que ele disse. E arrazoava consigo mesmo, dizendo: que farei, pois não tenho de recolher os meus frutos? E disse: farei isso, destruirei os meus celeiros, reconstruirei maiores, recolherei todo o meu produto e todos os meus bens. Esse homem, ele fala meu 4 vezes. Esse homem, ele pensa somente em si: meus frutos, meus celeiros, meus bens, as minhas riquezas. Você acaba virando um idólatra, você acaba virando aquela pessoa que briga com a sua família e que pensa no seu próprio umbigo, quando você está pensando somente nas suas riquezas. E, por fim, Jesus chama essas pessoas que só pensam assim de forma louca, ou seja, você é um louco. Deus diz no final: louco, esta noite te pedirão a tua alma, e o que tens preparado, para quem será? Assim é, ou seja, louco, utilitarista, idólatra, aquele que entesoura para si mesmo e não é rico para com Deus, que não utilizou de maneira bíblica o seu lucro. E uma outra passagem, a última que a gente vai analisar essa manhã, sobre o que nós não devemos fazer com o lucro, ela está lá em Tiago, no capítulo 5, a partir do verso 1 a 6. Eu vou ler para vocês aqui. Então, se nós não devemos ser avarentos com esse nosso lucro, com as riquezas que Deus nos dá, nós também não devemos utilizar essas riquezas mal adquiridas e mal empregá-las, como Tiago 5 nos mostra aqui. Tiago 5, 1 a 6 fala assim: atendei agora, ricos, chorai e lamentando por causa das vossas desventuras que vos sobrevirão. As vossas riquezas estão corruptas e as vossas roupagens comidas de traça. O vosso ouro e a vossa prata foram gastos de ferrugens, e a sua ferrugem há de ser por testemunho contra vós mesmos, e há de devorar como fogo as vossas carnes. Tesouros acumulastes nos últimos dias. Eis que o salário dos trabalhadores que ceifaram os vossos campos e que por vós foi retido com fraude está clamando. E os clamores dos ceifeiros penetraram até aos ouvidos do Senhor dos Exércitos. Tendes vivido regaladamente sobre a terra. Tendes vivido nos prazeres. Tendes engordado vosso coração em dia de matança. Tendes condenado e matado o justo sem que ele vos faça resistência. Pastor Hernandes Dias Lopes, comentando esse texto, ele diz o seguinte: primeiro, nós não devemos utilizar as riquezas, ou seja, o lucro que nós devemos, que nós temos, nós não devemos reter com fraude esse lucro. Vejam lá, ele diz no versículo 4: eis que o salário dos trabalhadores que ceifaram os vossos campos e que por vós foi retido com fraude está clamando. Então, para aqueles que são patrões, se você está pagando o seu funcionário de uma forma ilícita, você está retendo o valor que justamente você deveria pagar para o seu funcionário, você está idolatrando a riqueza também. E a Bíblia diz que esses salários, essa riqueza, está clamando, ou seja, vai chegar aos ouvidos de Deus. Os trabalhadores, aqueles que necessitam do salário do seu patrão, estão clamando por aquele valor que foi retido. Então, muita gente usa o seu lucro, para aumentar o seu lucro, o que ele faz? Paga menos ainda para o funcionário. Olha, eu combinei com você 1.000, vou colocar na sua carteira 1.000. Eu te pago no final do mês 3. Quando ele vai receber, o que ele faz? Ele paga 2. Não, esse 1.000 aqui é para a empresa. É a gorjetinha que você tem que deixar para a gente. Será que isso acontece ou não? Jesus já falava sobre isso, né? Lá no verso 6 também, nós vemos que pessoas usam esse dinheiro para corromper os magistrados e governantes da época. Veja o que ele diz lá no final:
tendes condenado e matado o justo, sem que ele vos faça resistência. O pastor Hernandes, comentando esse texto, ele também fala o seguinte: os ricos daquela época, os patrões, eles não queriam mais empregados. Não, a minha folha salarial está muito alta, estou pagando muita gente, mas eu vou deixar o cara na miséria? Vamos fazer o seguinte, vamos simular aqui que ele teve um roubo na minha empresa, vamos mandar ele para o tribunal, lá no tribunal tem a pena de morte, então a gente mata ele. Agora eu tenho 10 funcionários, antes eu tinha 10, agora eu tenho 5, eu pago só esses 5, vou economizar 5, e esses 5 vão fazer o trabalho desses outros 5 que eu mandei matar. Duro, né, meus queridos? Mas isso acontece até os dias de hoje. Veja o que ele diz: tendes condenado, ou seja, condenado é levado aos tribunais, e matado o justo sem que ele vos faça resistência. Não devemos, então, óbvio, utilizar esses valores que Deus nos dá para corromper as autoridades e termos ainda mais lucro. E, por fim, não devemos também, meus queridos, viver com luxúria. Veja no verso 5 que a palavra de Deus diz: tendes vivido regaladamente sobre a terra, tendes vivido nos prazeres, tendes engordado vosso coração em dia de matança. As pessoas também daquela época e nos dias de hoje usavam todo aquele dinheiro que eles ganhavam simplesmente para comer, beber, cair, levantar, para citar um poeta contemporâneo, né? Utilizavam esse valor simplesmente para isso, vivendo com a luxúria. Vou comprar os melhores pratos, vou comprar as melhores casas, os melhores carros, as melhores comidas. Para quê? Para mim. A Bíblia não fala que ele estava repartindo, não. E a gente entra numa questão também que eu deixo na consciência de cada um de vocês. Preciso ter um carro de 900 mil reais? Se o de 200, vamos falar alto aqui, né, me levaria ao mesmo local, com o mesmo espaço, com a mesma economia, com IPVA ainda muito mais barato? Será que eu preciso gastar 1,5 milhão em alguma coisa, que uma coisa de 200, 300 mil vai me dar a mesma satisfação e vai gerar o mesmo conforto e a necessidade para a minha família? Cada um gasta os valores que Deus colocar nas suas mãos, conforme a consciência e a responsabilidade de cada um. Mas se você tem condições de estar numa casa que vale 10 mil, glória a Deus por isso. Se você tem condições de estar numa casa que vale 500 mil, mas compra uma de 100 e você divide esse valor, que Deus deixou na sua liberdade para você poder usar esse valor, para que você vai viver na luxúria se os da sua própria casa estão partindo necessidade? Deixa eu falar com as mulheres, né? Para que uma bolsa de 5 mil reais se eu posso ter um telefone que vale 7? Falei com os homens e com as mulheres, né? Toquei no meu pecado aqui também, né? Então, meus queridos, para a gente não utilizar esse dinheiro que Deus nos dá com a luxúria, que foi uma coisa condenada aqui também na palavra de Deus, com o que a gente não deve fazer com lucro, com os valores que Deus nos dá. Então, agora sim, chegando no propósito final da aula, o que nós devemos fazer com esse lucro? Mas antes de mostrar o passo a passo, algumas considerações. Nós devemos pensar, meus queridos, como o pastor Fábio falou muito bem agora de manhã, nós somos simplesmente mordomos de Deus aqui nessa terra. Nós não produzimos nada, nós não criamos nada, nós não somos os autores de nada. Somos apenas instrumentos na mão de Deus para a sua própria glória. Vocês já pensaram que vocês são somente uma ponte para aquilo que Deus quer fazer? E que a gente acaba sendo abençoado nessa ponte com as bênçãos que Deus nos dá? Pense nesse exemplo aqui que eu tirei do nosso livro Chamados para Criar. Quando um pescador tira o peixe do mar, leva para a feira e vende esse peixe para a população, ele simplesmente é uma ponte entre o mar e a população. Deus deu condições, dons e talentos para esse pescador, um barco, ou um barranco, ou uma vara, para que ele pudesse chegar até aquele rio. Deus fez os peixes naquele rio, ele pegou o peixe e ele foi simplesmente uma ponte. Pela graça de Deus, ele recebeu pelo valor do peixe, não pelo trabalho dele. Ele recebe pelo trabalho que ele tem de tirar o peixe lá e vender para a população. Agora aplique isso com relação ao dia a dia de vocês. Você plantou uma árvore, o solo deu a fruta, você pegou essa fruta e você foi simplesmente uma ponte entre o CEASA e a população, entre o mercado, um pacote de arroz e a população também, entre o trabalho que você está fazendo e a pessoa que está recebendo como fruto do seu trabalho. Então, meus queridos, antes da gente pensar no lucro com esse propósito, vamos pensar assim, que tudo depende conforme está no nosso coração. Um texto que me veio à mente, eu queria ler para vocês também um pedacinho dele, enquanto estava preparando essa aula, foi lá em Êxodo 16, quando Deus está falando sobre o maná. Vejam que interessante. Deus concedeu o maná para o povo como sustento. O maná, ele vinha, vamos colocar assim, de segunda a sexta. De segunda a sexta, de segunda a sábado, né, por 6 dias, o povo tinha o maná. E eles não podiam recolher o maná em abundância.
não podia ter maná em excedente, além do que aquela família precisava. O que, que o povo de Israel fazia? Eles iam lá, pegavam a mais. O que, que acontecia com aquele maná que era mais? Tinha bicho, fedia, ficava bolorento. Deus dá a instrução, o povo não cumpre a instrução e eles recebem a consequência, o castigo desse erro. E além do mais, Deus dizia que no sexto dia, aí sim, eles podiam pegar maná a mais, porque no sábado, no sétimo dia, não teria maná. Sábado era o dia de descanso. Eles não poderiam sair para pegar maná no sétimo dia. Ou seja, no sexto dia, pegue maná suficiente para o sexto dia e para o sábado. Você pode congelar, coloca lá no seu refrigerador. Você pode cozer, assar, pode guardar em saco ziplock. Então você, no sétimo dia, não vai ter maná. Entenderam? Guardem no sábado, guardem esse excedente, o lucro, para utilizar no sétimo dia de descanso. Deus dando um princípio para a gente. Mas o que acontecia no domingo pela manhã, no sétimo dia? O povo saía para ver se tinha algum manazinho. Vai que caiu algum mais, né? É isso que a Bíblia fala, que eu não vou ler o texto com vocês, mas dê uma olhadinha depois em Êxodo 16, do verso 21 a 30. Vejam os princípios que Deus coloca na palavra de Deus, meus queridos. Deus dá o sustento para o seu povo desde os tempos da antiguidade. No deserto, quando o povo precisava do sustento do próprio Deus, ele já dava o sustento para cada dia. Esse texto é muito específico em relação a isso. E quando era para sobrar, Deus mandava, olha, guarda mais, que precisa sobrar. A gente não tem isso aqui no Brasil, né? Mais países que vivem com muito inverno, que não tem condições de plantar durante o período do ano, o princípio é esse também. Plante naquele período, guarde em celeiros para que você tenha o que comer. Essa é uma das questões que nós devemos fazer com o excedente, com o lucro que Deus nos dá. E, por fim, antes da gente chegarmos no ponto a ponto sobre a utilização do lucro, tudo depende daquilo que está no nosso coração. Se o nosso coração não for transformado conforme os princípios da palavra de Deus, sobre a forma da qual devemos utilizar o lucro, os valores que Deus coloca para nós, nós não estaremos prontos para utilizar da maneira correta aquilo que Deus nos dá. Mateus 6, 19 e 21, né, que diz assim, não acumulem para vós tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem destroem, e onde os ladrões arrombam e furtam. Mas acumulem para vocês tesouros nos céus, onde a traça e a ferrugem não destroem, e onde os ladrões não arrombam e nem furtam. Pois onde estiver o seu tesouro, aí também estará o seu coração. Amém? Então, como a gente viu, o que nós devemos fazer com o lucro, com o excedente que Deus coloca em nossas mãos? Em primeiro lugar, biblicamente, devemos pensar na doação, sim. Se não estamos precisando daqueles valores, por que não doar? Por que não abençoar outras pessoas, como falamos no início da aula? E a Bíblia tem vários versículos sobre isso. Aqui em Provérbios 11, Provérbios é cheio desses versículos, né? Deus diz assim, há quem dê generosamente e vê aumentar suas riquezas. Outros retêm o que deveriam dar e caem na pobreza. O generoso prosperará. Quem dá alívio aos outros, alívio receberá. A Bíblia é clara com relação à necessidade de pessoas que precisam desses valores, de gente que tem mais do que precisa e precisa dar para essas pessoas. E o que a Bíblia fala? Se você abre a sua mão e dá, as suas riquezas vão aumentar. Você vai receber de Deus também ainda aquilo que você precisa para dar muito mais também. E é um ciclo, né? Que você vai abençoando outras pessoas e você vai sendo abençoado também. E em Deuteronômio 15, falando sobre o povo de Deus, a palavra diz assim, dê-lhe generosamente e sem relutância no coração, pois por isso o Senhor, o seu Deus, o abençoará em todo o seu trabalho e em tudo o que você fizer. Sempre haverá pobres na terra. Portanto, eu ordeno a você que abra o coração para o seu irmão israelita, tanto para o pobre como para o necessitado de sua terra. Mais um mandamento lá no povo de Deus sobre como a sociedade israelita deveria utilizar os valores que Deus concede, abençoando também os seus irmãos que não tinham condições de sustento. E aí mais dois versículos para nós vermos o fundamento bíblico sobre doação. Tiago, capítulo 2, 15, né, que diz, se um irmão ou irmã estiver necessitando de roupas e do alimento de cada dia, e um de vocês disser, vá em paz, aqueça-se e alimente-se até satisfazer-se, sem porém lhe dar nada, de que adianta isso? Muito claro o texto, né? E 1 João também, no capítulo 3, que diz assim, se alguém tiver recursos materiais e vendo seu irmão em necessidade, não se compadecer dele, como pode permanecer nele o amor de Deus? Filhinhos, não amemos de palavra nem de boca, mas em ação e em verdade. Se eu estou falando essas verdades aqui para vocês, e eu não praticar isso, eu estou amando somente de boca. Se eu não estiver usando parte do meu salário, do sustento da minha família, para que eu possa abençoar aqueles que precisam, eu estou amando somente de boca.
mas a gente tem que agir, então, em ação e em verdade, colocar em prática aquilo que a gente está aprendendo aqui hoje pela manhã. A segunda questão que o livro nos fala, e Calvino também, sobre uma forma de utilizar o lucro, é reinvestindo na sua própria empresa. Ué, Heitor, mas pegar o valor que eu tenho como lucro e reinvestir na minha empresa? Sim, qual o propósito? Para que você possa criar também novas ofertas de trabalho. O livro nosso, se vocês não tiveram a oportunidade de ler ainda, nesse capítulo sobre lucro, ele dá vários exemplos nos Estados Unidos de empresas que utilizam o seu lucro para reinvestir nas suas próprias empresas e elas abrem novas filiais ou abrem novos ramos dessas empresas. Se ela trabalha com móveis, ela vai trabalhar agora também com outros tipos de móveis para casa, cadeiras, guarda-roupas. Então, o lucro, ela vai reinvestir na própria empresa e ela vai abrindo outras empresas e, assim, ela está criando novas oportunidades de trabalho para novas famílias. Ou seja, é o lucro sendo utilizado de uma forma também de abençoar a sua própria empresa, que ele está aumentando o seu lucro, abrindo mais empresas, mas também está melhorando a sociedade ao seu redor, colocando mais opções de trabalho para que mais pessoas sejam capacitadas também. E esse lucro acaba também fazendo aquele ciclo, né? Para que mais pessoas tenham oportunidade de investir na própria empresa e na vida de outras famílias. E a Bíblia fala também sobre esse tipo de investimento, né? Procurando versículos sobre isso, a gente vê em 2 Coríntios 9, versículo 10. Aquele que supre a semente ao que semeia e o pão ao que come, também lhe suprirá e multiplicará a semente e fará crescer os frutos da justiça. Ou seja, você usa o lucro que a sua empresa deu para que ela possa multiplicar e dê ainda mais lucro para a sua própria empresa. Mas assim você vai estar abençoando não só a sua própria família, como a gente já disse aqui, mas todos os outros que estão ao seu redor. Esse texto também de Eclesiastes 11, Eclesiastes é um livro maravilhoso, né? Ele diz, falando sobre investimento, plante de manhã a sua semente, e mesmo ao entardecer, não deixe as suas mãos ficarem à toa, pois você não sabe o que acontecerá, se esta ou aquela produzirá, ou se as duas serão igualmente boas. Aplicando isso aqui no dia a dia, então assim, a gente vai utilizar aquele lucro na nossa própria empresa. Mas e se aquele ramo que eu estou for um ramo que vai mal na economia daqui a alguns anos? Então, o Salomão já disse sobre isso também, né? Diversifique o tipo de investimento que você está fazendo. Ou se você é um assalariado, você está investindo em tesouro direto, em renda fixa, em dólar, seja o que for, não coloque todo o seu dinheiro em uma coisa só. Aquela questão de pegar todos os ovos de uma galinha e colocar na mesma cesta, né? Se a cesta cair, você vai perder todos os ovos. Então, a gente deve, os comentaristas falando sobre esse texto, a gente deve diversificar também os nossos investimentos. É um dos princípios que o mercado financeiro utiliza. A Bíblia já falava sobre isso há muito tempo. Os coaches vêm hoje em dia somente copiam, né, o que a Bíblia já está dizendo. Eu acho muito interessante, ele disse, você não sabe o que acontecerá, se esta ou aquela produzirá, ou se as duas serão igualmente boas. Se aquilo que você está investindo, se somente um ramo vai bem, ou se os dois vão acabar te trazendo mais lucros também. E Provérbios 6, esse versículo clássico, né, que diz, observe a formiga preguiçoso, reflita nos caminhos dela e seja sábio. Ela não tem chefe, nem supervisor, nem governante. E ainda assim, armazena as suas provisões no verão, e na época da colheita, ajunta o seu alimento. A formiga ensinando para a gente também como investir. Guarda um pouquinho, usa um pouquinho, a sociedade toda vai ser abençoada dentro do formigueiro. E por fim, Provérbios 27. Eu achei esse texto muito bom, de 23 a 27. Vou ler essa passagem toda para vocês, que diz assim. Esforce-se para saber bem como suas ovelhas estão. Dê cuidadosa atenção aos seus rebanhos, pois as riquezas não duram para sempre. Não duram para sempre. E nada garante que a coroa passe de uma geração a outra. Quando o feno for retirado, surgirem novos brotos, e o capim das colinas for colhido, os cordeiros fornecerão a você roupa, e os bodes renderão a você o preço de um campo. Haverá fartura de leite de cabra para alimentar você e sua família, e para sustentar as suas servas. Quer versículo melhor que esse, meus queridos? Eu não lembrava desse texto. Quando você lê esse texto com essa visão de preparar a aula pensando em investimento, ele está falando aqui de uma fazenda, né? De uma sociedade daquela época. Então ele investiu em bode, investiu em carneiro, investiu em cabra. Hoje ele tem as suas roupas, hoje ele tem leite, hoje ele tem feno, ele tem o alimento para realimentar a sua produção. E ele está abençoando no final aqui a sua família e sustentar também as suas servas. Ele investiu em várias coisas e a produção dele está girando. Ele investiu dentro da sua própria fazenda, investiu na sua própria empresa e ele está colhendo os frutos também desse seu investimento. E, por fim, se a gente deve pensar que o nosso lucro deve ser usado para doação, para reinvestir na nossa própria empresa, criando novas ofertas de trabalho, o livro fala também sobre investir em pessoas chamadas para criar. Essa parte do livro eu achei muito interessante,
Porque ele fala o seguinte: se você investe na sua própria empresa, investe na sua própria família, por que não pensar também em usar parte do seu lucro para investir em empresas que pensam a mesma coisa que você pensa? Por que não investir em pessoas que pensam sobre a forma de criar da mesma maneira que você pensa? Quando a Bíblia fala que comunhão há entre o justo e o iníquo, né, faz a comparação também com o casamento, do jugo desigual. Se você tem um sócio que é não cristão, muitos de nós passam por isso aqui. É errado? Penso que não. Mas se ele tem os mesmos princípios que você, essa empresa vai para frente. Agora, não é muito mais fácil, e a Bíblia fala sobre isso, e é muito mais lógico, e é um mandamento, né, você casar com uma pessoa cristã que tem os mesmos princípios, os mesmos entendimentos que você. A Bíblia não fala que esse casamento, sim, diante do Senhor, vai ser um casamento muito mais santo, e muito mais fácil de lidar quando tem os princípios básicos? Então, se você investe em pessoas e trabalha com pessoas, empresas, também que têm os mesmos princípios cristãos que você, como o pastor muito bem disse agora de manhã, né, você tem muito mais chances que essa empresa vá para frente. Que no fim das contas, ele coloca aqui uma parte, não sei se eu coloquei aqui no livro, ele não colocou aqui, mas eu vou citar para vocês parafraseando. Ele está dizendo o seguinte: no fim das contas, o final não é só sobre dinheiro, é sobre sustento, é sobre abençoar famílias. Se minha empresa está dando lucro, realmente o mercado financeiro está indo bem, eu abri minha empresa, coloquei no mercado de ações, as ações estão me rendendo um bom lucro, mas o fim de tudo isso não é somente o lucro, não é somente o dinheiro, é utilizar muito bem isso, mas é utilizar, como a gente viu desde a primeira aula, para a glória do nosso Deus. O autor do livro, ele fala: no final das contas, eu não quero saber somente se minhas ações estão lá 100%, se eu tenho um livro best-seller que está me dando um ótimo investimento. Eu quero tratar sobre questões com meu sócio no seguinte: será que a gente vai fazer um estudo bíblico dominical na segunda-feira pela manhã? Será que a gente vai fazer um estudo bíblico às quartas-feiras? Será que a gente pode parar diante de cada reunião de trabalho e fazer uma oração antes? Será que a gente vai contratar pessoas crentes ou pessoas não crentes? E se eu contratar pessoas crentes que são piores que os descrentes? Será que eu tenho que capacitar esses crentes para que eles possam manifestar a glória de Deus diante do trabalho? Vejam então que, no fim das contas, queridos, a utilização do lucro é sempre para a glória do reino do nosso Deus. Eu achei muito interessante essa questão, e quando a gente vê em Gálatas, no capítulo 6, no verso 10, ele diz assim: porquanto, enquanto temos oportunidade, façamos o bem a todos, especialmente aos da família da fé. A Bíblia já nos dá esse direcionamento. Não é pecado nós estarmos investindo em pessoas que não são cristãs. Porque se a pessoa está fazendo o melhor trabalho, já falando sobre isso aqui, né? Eu não vou deixar de ir num médico que ele tem a solução para o meu problema, mas ele não é cristão. Porque Deus já deu a graça comum para esse médico, para que ele pudesse trabalhar melhor que um cristão, que não se desenvolveu tanto assim. Mas a Bíblia também fala para nós cuidarmos especialmente, ou seja, dê uma especial atenção àqueles que são da família da fé. Para quê? Para que o nome de Deus seja glorificado através desses cristãos. Nós, lá na época da Reforma Protestante, na época dos puritanos na Inglaterra e outras épocas do mundo afora, nós deveríamos ser conhecidos como os melhores, queridos, como aqueles que fazem com excelência. Se a gente pensar assim, o nosso coração não estará apenas no dinheiro, mas estará pensando sim em proclamar o evangelho através do lucro, através das nossas habilidades, através da nossa excelência. Eu coloquei, foi aqui no slide, ó, quero ler para vocês, para a gente terminar. Na página 235, ele diz assim: quando eles se juntaram, né, dois cristãos, em empresas bem-sucedidas lá nos Estados Unidos, ele colocou: queríamos criar um fundo que andaria ao lado de empreendedores cristãos e os ajudaria a fazer suas empresas crescerem. Mas também queríamos fazer perguntas interessantes, não para cobrar, mas para discutir, como: quando é apropriado orar com os empregados incrédulos? Devemos contratar um capelão para nossa empresa ou não? Você vai discutir isso com um sócio não cristão? Então, no fim das contas, ele diz: cuide-nos da família da fé para que a sua empresa seja exemplo de excelência, mas também exemplo de proclamação do evangelho. Amém? João 3,16: Deus deu não o seu lucro, Deus deu não parte do seu salário, mas Deus deu o seu melhor, deu o seu filho para nós. Então, que a gente possa usar essa criação de Deus, o evangelho, os princípios que nós temos, meus queridos. A Bíblia fala sobre tudo, e hoje de manhã a gente viu tanto assunto que a Bíblia fala sobre investimento, cuidar da sua empresa, cuidar da sua casa, cuidar do seu salário, que seja tudo isso para a glória do reino de Deus. Amém? Vamos orar. Se tivermos perguntas, questões, a gente conversa depois da oração. Senhor nosso Deus, queremos, em nome de Jesus, te agradecer, te louvar por essa manhã, agradecer ao Pai Santo pela tua palavra, que é tão clara sobre os princípios que devemos utilizar no nosso dia a dia, sobre como devemos viver para a glória do Senhor, ó Pai. Ajuda cada um aqui, ó Pai Santo, que ouviu essa aula, os que vão ouvir ainda, a utilizar aqueles recursos, ó Pai Santo. Tudo o Senhor tem colocado de bom nas nossas vidas, da melhor forma possível, ó Pai.
que possamos utilizar para a honra e glória do Senhor com sabedoria, utilizando o salário, os dividendos, os lucros da empresa, ó Pai Santo, para glorificar o Senhor em tudo, com sabedoria no sustento da nossa família, com também a oferta, ó Pai Santo, aqui no Teu reino, a generosidade, ó Pai Santo, a poupar também, a investir e fazer esse ciclo, ó Pai Santo, de bênção na vida das nossas famílias e de outras pessoas também. Te pedimos assim a Tua graça sobre nós e sabedoria, em nome de Jesus. Amém. Se tiver perguntas, comentários, acho que o pastor não está aí para responder. Então, na realidade, quando Jesus faz a parábola dos três, dos talentos, ali é uma espécie de pregação do capitalismo, né? Do lucro. Quando a Bíblia fala o salário do pecado é a morte, não é? Lucro. Então, eu entendo também, lá nas aulas de custos, que o retorno, o investimento, o retorno demorado, esse retorno é lucro, né? Então, tá bom. Então, é o menos pior, é o que a gente tem. Mas o capitalismo continua, né? A gente entende assim, né, que o lucro é o resultado do nosso trabalho, que é uma oferta digna de Deus para nós, né? Que aquele que trabalha não coma, mas aquele que trabalha é merecedor do seu salário, né? Comentários, sugestões, aplicações, discordâncias? Alguém quer me pegar lá fora? Então, bom domingo a todos. Para aqueles que puderem, às 18 horas, a gente se encontra. Um abraço.